queridos, como vocês estão? Olha o pastor Raul aqui mais uma vez para mais uma lição do nosso catecismo. Sim, nós estamos vendo o catecismo de Heidelberg e nós vamos ver todos os catecismos reformados direitinho aqui no Nascido de Novo. Então, se prepara aí, pega a tua Bíblia para você conferir as referências bíblicas, que hoje a gente tem mais uma lição e eu tenho certeza que essa lição hoje, a pergunta que essa lição responde, é uma pergunta que muita gente tem a respeito da palavra de Deus, tá? Nós vamos ver a lição número 33 do Catecismo de Heidelberg. Só dando primeiro um recadinho, pessoal, já se inscreve no canal, dá teu joinha, ativa o sininho, por quê? Para você ser notificado dos próximos vídeos aqui do Nascido, para você fazer parte aqui dessa turma de maluco, essa turma de louco que tem aqui. Então vamos lá. Pergunta que faz parte do Dia do Senhor número 13, tá bom? Pergunta número 33. Por que ele, Cristo, é chamado de filho unigênito de Deus, se nós também somos filhos de Deus? Então, o natural não seria chamar Cristo de nosso irmão? Afinal, somos filhos de Deus, ele é filho de Deus. Pela lógica, nós seríamos o quê? Irmãos, e não ele como nosso pai também. Não ele como filho unigênito de Deus. Porque somente Cristo é o eterno e natural filho de Deus. Referência bíblica para essa afirmação? Tá. João 1, de 1 a 3, 14 e 18, 3, 16, João 3, 16, Romanos 8, 32, Hebreus 1, 1 João 4, 9. Nós, contudo, somos filhos de Deus por adoção, pela graça, por meio de Jesus Cristo, e não filhos naturais de Deus, tá bem? A referência para isso tá lá em João 1:12, Romanos 8:14 a 17, Gálatas 4:6 e Efésios 1 de 5 a 6. Vamos entender a primeira parte da pergunta, porque somente Cristo é o eterno e natural Filho de Deus. Pessoal, nós temos referência de Cristo até mesmo na criação de todas as coisas. Eu sempre dou como exemplo aqui o quê? A questão do nosso Deus ser soberano, do nosso Deus ser poderoso. Mas como assim, pastor? Olha só, pensem comigo. Nós temos um Deus maravilhoso onde não existia tempo. Cristo não foi criado pelo Deus Pai para vir até nós, para morrer por nós na cruz. Ele já existia. E ele é natural, é o filho natural. É como se fosse o filho do ventre de Deus, que é do sangue de Deus. Então, este é o ponto que nós temos que entender, pessoal. Coisa que nós não somos. Nós somos criaturas de Deus, criados por Deus, mas nós não somos filhos. Nós vamos ser filho por causa da graça, que é a segunda parte dessa resposta. Por quê? Porque Cristo morreu pelo meu e pelo seu pecado, para nos limpar e para nos tornar acessíveis. Para nos tornar o quê? Para nos tornar realmente filhos de Deus, pessoal. Morreu para pagar os nossos pecados, para permitir que nós estivéssemos dignos de estar na presença de Deus. E aí nós somos adotados por Deus como filhos. Essa questão que eu quero deixar para vocês de uma maneira bem clara. Então, por que é ele, Cristo, chamado de filho unigênito de Deus, se nós também somos filhos de Deus? Porque somente Cristo é o eterno e natural filho de Deus, o unigênito de Deus, natural, filho de Deus. Nós, contudo, somos filhos de Deus por adoção, pela graça, por causa de Cristo, por causa da morte de Cristo e de participarmos do sacrifício de Cristo. Esse foi o catecismo dessa semana, foi a nossa lição. Semana que vem nós temos a lição número 34. Espero que vocês tenham gostado, como eu gosto, tá, de fazer o catecismo para vocês. Lembrando que a gente vai ver todos os catecismos reformados, a gente vai ver lição por lição. Eu não vou fazer por domingo, tá bom? Nós já vimos o Catecismo Nova Cidade, já tem aqui na playlist do Catecismo, então vai lá e dá uma olhada que o Catecismo Nova Cidade tá lá bonitinho, completinho para você, com todas as suas perguntas e respostas. E agora nós estamos vendo o querido Catecismo de Heidelberg, tá? Que tem bem mais do que 52 lições. Então espero que vocês tenham gostado mais uma vez. E não se esqueça que aqui na descrição tem um link especial para você acessar o nosso podcast, nossas mensagens em áudio, que tá muito legal. Toda semana tem um episódio especial do nosso podcast para você. Não fica de fora. O link tá aqui na descrição. Você vai para uma página que tem link para todas as redes sociais do Nascido.
para todos os canais para você ter acesso ao conteúdo do Nascido de Novo, que visa o quê? Pregar a palavra de Deus. Lá tem e-book grátis, tem Instagram, Facebook, tem tudo, todas as nossas redes estão lá, assim como o link para o nosso curso de teologia e, lógico, o nosso podcast. Que o Pai, o Filho e o Espírito Santo de Deus abençoe muito a vida de vocês. Até a próxima.